Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Começando mais uma semana, né? Semana muito importante, semana de Libertadores, semana de confronto de Campeonato Brasileiro no final de semana. O Atlético que folgou nesse final de semana fez uma falta ao joguinho do Furacão, mas a gente está aqui para trocar essa ideia e falar de uma situação que já vem desde o jogo contra o Jorge Wilstermann, que é a mudança da formação tática do Atlético. O Atlético que desde o ano passado vinha num 4-1-4-1, dessa vez mudou, fez ali um esquema muito interessante com três jogadores mais fixos no meio-campo. Muita gente chama até de pirâmide, muita gente chama de como quiser. Então a gente vai discutir. Vale insistir nesse esquema que o Atlético venceu e venceu bem o Jorge Wilstermann ou voltar para aquele esquema que o Atlético já vem desde a última temporada? Então vamos começar explicando a situação, por que aquele esquema não vem dando certo, não vinha dando certo, e a gente acha que é a hora de mudar, porque a resposta é sim, eu acho que vale insistir numa mudança tática. Aquele 4-1-4-1, em vários momentos no ano passado, foi muito vistoso, mas foi muito vistoso num cenário que você contava com um jogador muito específico que transformava essa possibilidade de fazer esse esquema tático ser produtivo, ser eficiente, que era o Bruno Guimarães. O Bruno Guimarães basicamente dominava o meio-campo. O Bruno era o cara do desarme, era o cara da chegada na área, era o cara do lançamento. E você tinha dois jogadores complementares que davam um suporte interessante ao Bruno, que era o Wellington, um jogador mais fixo, um jogador mais de marcação, e o Léo Cittadini, que era um jogador de chegada na área, de boa leitura de espaço, de pressão. Então você tinha um meio campo muito complementar. Ainda tinha velocidade, a ousadia ali do Rony, queria achar um termo melhor, mas um jogador muito incisivo. Então você tinha um complemento muito bom das peças. O Atlético mudou de temporada. A temporada levou vários jogadores do Atlético. Foram quase 20 mudanças entre chegadas, saídas e tudo mais. E o Atlético perdeu o Bruno Guimarães. O Bruno Guimarães foi jogar no futebol europeu. O Atlético continuou insistindo nesse mesmo esquema, nesse 4-1-4-1. Só que agora a gente não tinha esse cara de controle. A gente não tinha um cara para ditar o ritmo. A gente acabou tendo que escalar no início jogadores muito parecidos, Wellington, Eric e Cittadini, e você botou uma responsabilidade no primeiro momento do Eric, você, eu digo, técnico do Dorival Júnior, que ele não ia conseguir cumprir, porque era aquela velha história que eu sempre falo, moto fazendo trabalho de trator. Não vai dar certo, é um fato, não vai dar certo. E teve um jogo interessante ali contra o Peñarol, mas nada também, que foi uma sequência muito grande. No retorno, o Dorival tentou jogar com o Marquinhos Gabriel por dentro, o Eric voltou, botou o Eric por dentro, só que não dava match, não encaixava. O Atlético não tem uma peça que é muito relevante para esse esquema. O que eu vou falar para vocês é o time que trouxe de verdade o 4-1-4-1 para o futebol brasileiro era o Corinthians do Tite, de 2015, e tinha o Renato Augusto. Você tinha também o meio campo muito complementar. O Renato era o cara do controle, o Ralf era o cara mais centralizado da proteção e o Elias era o cara, era o Cittadini, era o cara da infiltração, era o box to box ali. Então, é claro, é nítido, é cristalino que não dá para insistir num 4-1-4-1 se não tiver esse cara cerebral, esse cara ritmista, esse cara que sabe o que está fazendo com a bola em todos os momentos. Porque você vai ter que ter o controle do jogo, você vai ter muita gente no seu campo de ataque, você, se perder a bola, está muito exposto, você precisa achar espaços. Como você tem mais gente no campo de ataque, o outro time fica mais acanhado. E acabou acontecendo isso com o Atlético. O Atlético tinha a bola, o Atlético não tinha esse homem, e não sabia o que fazer com a bola. Era uma posse de bola muito improdutiva, apesar de algumas boas ideias do técnico Dorival. Beleza, a gente já falou porque o esquema que a gente vinha utilizando não estava rendendo. Acho que deu para ser bastante didático, a bola não chegava no atacante, você tinha laterais com umas funções que podem fazer sentido em um contexto, mas se você não tiver esse cara, o Bruno Guimarães, o Renato Augusto, o De Bruyne, o Xavi, não vai dar certo. Não precisa ser desse nível, precisa ser dessa característica. O Atlético ainda não tem nenhum jogador dessa característica. Então, a gente vai estar fazendo uma situação, a gente estaria insistindo numa situação que não vai dar certo, não tem como dar certo. E eu venho batendo nessa tecla aqui há muito tempo. Tanto que sugeri há 4 meses atrás já essa formação. Esse quadrado no meio campo, enfim, 3 jogadores mais presos, 2 com mais responsabilidade, que a gente vai falar desse 4-1-2-1-2, que é basicamente o seguinte: uma linha de 4, um jogador mais preso, que nesse caso é o Wellington,
dois jogadores de muita movimentação, de pressão, de aparição no ataque, mas também podendo compor a defesa, podendo compor o sistema ofensivo. Um cara mais cerebral, não cerebral igual ao Bruno Guimarães, não cerebral igual ao Renato Augusto, mas um meia de chegada, que no time memorável que usou esse esquema tático foi o Milan do Ancelotti, era o Kaká. Eu até brinquei, então você tem um Kaká e uma dupla de ataque. Por que esse esquema pode ser melhor? Eu acho que esse esquema passa muito pelo meio campo, porque você tem um jogador mais centralizado, que dá uma qualidade na saída de bola, enfim, o Wellington, para muitos, tem muitos defeitos, mas tem um passe interessante, então você tem o Wellington ali. Em vários momentos, mesmo jogando com o Richard do lado, o Wellington ficava muito desprotegido. Essa falta de proteção acabou levando em consideração que você tem dois jogadores de muita movimentação, muita imposição, muita chegada na área adversária, mas também recomposição, que podem ser Christian e Eric, podem ser Citadinho e Christian, Christian e Citadinho, enfim, sei lá. A gente tem três boas opções para escalar nessa situação. Então, muita gente, depois do jogo contra o Jorge Wilstermann, ficou falando, tira o Wellington, bota os três juntos. Acho que dá para deixar o Wellington e você ter um revezamento ali, em algum contexto, deixar o Eric até para fazer a proteção do Jonathan, que ele fez muito bem. Em algum momento, o Eric abandonou o meio-campo, o Jonathan foi para o ataque e quem ficou ali na lateral foi o Eric. Então, esse esquema tático permite essa situação do meio-campo participar mais do meio-campo, recompor do meio-campo, proteger os laterais que tinham uma função de saída de bola e recomposição no meio-campo, agora tem mais liberdade. Então, na aparição do ataque também, às vezes você chega com uma dupla de ataque, porque é muito interessante você ter essa dupla de ataque para ter diálogo. O Atlético conseguiu, com esse esquema, sempre ter opções de passe. Isso é muito interessante, porque em vários momentos o atacante era lançado e estava sozinho. Agora, até pelo posicionamento dos jogadores em campo, você tem uma dupla de ataque que dá uma saída mais rápida, dá possibilidade de passe, dá um ingrediente a mais no setor ofensivo. Então você já tem esse diálogo com essa dupla. Você libera esses dois jogadores, ou, se você preferir, você libera os laterais e prende esses dois jogadores, mas você vai ter uma proteção em relação aos laterais. Eu lembro muito do gol do Colo-Colo contra a gente vai pegar o Colo-Colo agora, que o Márcio Azevedo partiu junto com o Carlos Eduardo perdeu a bola, o cara driblou o Márcio Azevedo, que já tinha ido metade do campo defensivo e não tinha ninguém para recomposição. Esse esquema oferece mais recomposição, esse esquema oferece mais participação, mais troca entre os jogadores, então é um esquema mais compacto. Então é isso, você tem a possibilidade de atacar com seus meio-campos, você tem a possibilidade de atacar com seus laterais e segurar seus meio-campistas, você tem mais possibilidades, você tem mais variações. Antes você vinha um Atlético muito engessado, com muitas responsabilidades, e alguns jogadores se incomodavam muito com isso. O Carlos Eduardo não conseguia render, já vem dando uma resposta. O próprio Walter ia ter que ficar ali exclusivamente segurando os zagueiros. Acho que isso até prejudicou um pouco a temporada do Bissoli, que jogava num esquema tático que não o favorecia. Você obrigava o Léo Cittadini a ser esse articulador, jogar entre linhas, que não é dele. Então, pela compatibilidade em relação ao elenco, pela mudança, pela falta de um Bruno Guimarães, por essa brecha no elenco, muita gente vai perguntar, mas o Jorginho, o Ravanelli não são esse homem, esse ritmista? Cara, acho que eles são o homem mais à frente. O Ravanelli é o cara de chegada na área, de finalização, é um cara que consegue pensar o jogo, mas de uma maneira diferente, assim como o Jorginho. Então, vejo de maneira muito positiva essa mudança tática. Eu quero saber o comentário de vocês, quero saber a opinião de vocês. Vocês manteriam esse esquema? Vocês mudariam? Vocês voltariam para o 4-1-4-1? Quero entender a opinião de vocês. Beleza, rapaziada? Então é isso. Tamo junto, é nóis.